Pessoal, bora dar uma olhada aqui na zoada desse motor aqui, pra nós descobrir o que que é. Eu vou ligar ela aqui pra vocês verem a zoada do motor dela. Isso daqui é uma Titan 150 ano 2004. Ó. Aqui. Agora nós vamos dar uma olhada aqui na zoada do motor, como é que faz a zoada aqui, ó. Ó. Essa é a zoada que tá fazendo aqui. Agora eu vou desmontar ela, aí daqui a pouco eu mostro aqui pra vocês o defeito dela.